Fala pessoal, depois dos 45 do segundo tempo, a cantora Daniela Mercury resolveu sair do armário. Agora, já na prorrogação de sua carreira, parece que ela resolveu, enfim, sair do hospício. Infelizmente, o que foi mostrado na mídia foi somente as suas palavras, mas não as consequências das mesmas, que é isso aqui, ó. Usa os demônios da gente, tá liberado, sabe um pouquinho dos demônios da gente. Sem demônio, meu filho, ninguém viu. Vamos pra trás, prepara, prepara e joga pro ar. Vale lembrar que este show é na cidade de Guaranhuns, em Pernambuco. A pergunta que eu te faço é: será que momentos antes do show, momentos antes de Daniela Mercury subir ao palco, será que deram para ela uma coxinha de carne humana estragada? Porque Guaranhuns, infelizmente, mesmo com um povo muito trabalhador e honesto, acabou por ficar conhecida como a cidade dos três canibais, aonde os três canibais abriram uma lanchonete de carne humana. Será que deram para Daniela Mercury uma dessas coxinhas? Porque nada explica uma cantora que, outrora, cantou coisas tão bonitas como "quando não tinha nada eu vi", "quando dei por mim, me apaixonei", "quando vi você, me apaixonei". Letras belíssimas. Agora, para se manter na mídia, precisa causar, precisa polemizar e dizendo coisas que são condenáveis não pelas palavras da Bíblia diretamente, somente, na verdade, mas por qualquer religião. Porque defender o que eu estou dizendo aqui com os argumentos bíblicos seria muito fácil. Agora, não há uma religião que explica isso que Daniela Mercury cantou. Disse antes de cantar, nada explica, porque as próprias religiões afros, elas não dizem que, diretamente, que estão cultuando demônios. Para elas acreditam estarem cultuando entidades ligadas à natureza, ligadas a forças de a pessoas de ancestrais. Eles não usam essas palavras, eles não acreditam estarem ligados ao mal. Então, quando uma pessoa diz que precisar dos seus demônios, só pode estar revelando aspectos de sua vida. O problema é o seguinte, é a irresponsabilidade, a idiotização das pessoas. Pernambuco é um lugar, como eu disse, de pessoas muito trabalhadoras e esforçadas, mas é contado como um dos estados mais miseráveis do Brasil, por ter justamente um povo tão manipulável quanto aquela multidão. A mulher manda você levantar a mão, porque você precisa dos seus demônios, e as pessoas levantam. Ninguém para questionar o que a mulher está dizendo. Aonde você acha que a sua vida vai parar, hein? Toda irresponsabilidade é financiada. Tem alguém por trás da Daniela Mercury segurando as merda que ela faz. E você? Quem é que vai segurar as bombas que vier na sua vida diante desse pacto que você fez aí? Diante desse culto que você realizou ao mesmo?
Porque isso foi um culto ao demônio. Não foi um show. Isso aí não foi um show. Foi um culto ao demônio. E quem estava no show participou. E as consequências na cidade depois? No show, o trem já começou a ficar solto ali. Já começou a ficar gostosinho para ele. Pá, pá, gostosinho. E depois, na cidade? E na vida das pessoas? E dentro de casa? E na vida dos familiares? A sua vida não se resume a somente aquele momento de euforia. Uma frase totalmente inconsequente e pessoas totalmente, vou dizer nem que inocentes, porque tem uma frase da psicologia a qual eu me apaixonei, que diz o seguinte, que a inocência, depois de um certo tempo, depois de uma certa idade, ela passa a ser considerada depravação. Tá entendendo? A pessoa tá curtindo ali aquela sonsice. A pessoa está curtindo ali, bancar o bobo. E sabe o que é mais interessante? É que muitas pessoas tendem a ligar o rock ao culto ao demônio. Quando, na verdade, o culto ao demônio é algo muito mais individual do que realmente um estilo musical. Olha aí, uma mulher cantando uma música que certamente, se for pegar a origem disso aí, zum zum baba, quer dizer alguma coisa, e fazendo todo mundo cultuar junto. E as pessoas se deixando levar. Por quê? Porque alguém de nome, que a mídia levantou como um exemplo da nossa cultura outrora, mas que agora, para se manter na mesma, precisa causar. Tem que causar. Porque já está na prorrogação. E pena, está aproveitando essa prorrogação, não para sair pela porta da frente, mas para sair do hospício. Bom, este vídeo serviu também não só para abrir os seus olhos diante da manipulação e dos artistas que você acredita fazerem só um trabalho musical, mas também para te lembrar que eu não sou mais aqui. Eu não sou mais aqui! Eu estou indo para o Vale do Jequitinhonha nesse exato momento. E por isso conto com suas orações. Espero que você esteja orando por nós, pelo Pastor Edson, pelo projeto do Pastor Edson. Projeto muito sério, aonde nós estaremos documentando tudo e vindo com vídeos novos para vocês. Por isso, durante alguns dias ficaremos sem vídeos, mas semana que vem voltaremos aqui. Espero que você esteja conosco, seja curtindo nossos vídeos, compartilhando nossos vídeos. Se você quiser acompanhar um pouco dessa saga, me segue no Instagram, entendeu? Me segue no Instagram, me segue no Facebook, me segue na página, para você ir se atualizando com o que está acontecendo. Porque à medida que eu for passando, eu vou registrando. E aí se conecta um Wi-Fi vindo de algum lugar, ou às vezes o celular dá sinal, porque são áreas onde não tem nem sinal de celular, que dirá a internet. Então eu vou subindo, e aí quando eu entro em algum local que dá sinal no celular, sobe uma foto, sobe um vídeo, e aí dá pra gente ir interagindo um pouco mais até chegar, ok? Continuo orando por... Agradeço muito a todos vocês que oram, agradeço muito a todos vocês que participam, agradeço demais aqui meu irmão Cleison Dutra, meu parceiro, agradeço a Rosana Amanda, que sempre se preocupa comigo nos momentos de viagem e também nos ajuda, colabora conosco. Cara, bênção pura, não tenho palavras para agradecer, porque vem em nosso trabalho a seriedade. E vou tirar muitas dúvidas com o pastor, eu não sou o dono do projeto, eu só apoio, entendeu? Eu sou alguém que tenta canalizar um pouco de ajuda a um trabalho sério, que eu vi que é sério e honesto. Por isso, muito obrigado a todos vocês que acreditam no nosso trabalho, se inscrevem, que curtem. Vamos sempre divergir em um ponto ou outro, mas o essencial, nós estamos juntos, que é o verdadeiro evangelho de Cristo, que é compartilhar Jesus. E a Daniela Mercury, ela é uma pessoa que ela tem que entender que os cristãos não têm nada contra ela, muito pelo contrário. Nosso desejo é poder compartilhar um pouco de Cristo, porque isso, todo esse ataque dela, a fé das pessoas, principalmente as pessoas cristãs, só revela uma mágoa. Só revela uma dor, só revela uma alma desesperada por Cristo. Ela ataca aquilo que ela acha que não pode ter, porque está presa
certamente em algum pacto que ela fez e agora precisa compartilhar isso com as pessoas. Mas eu tenho fé que, em nome de Jesus, o Evangelho de Cristo vai alcançá-la e libertá-la. Espero que esteja conosco. Se inscreva no canal. Ah, eu já disse isso, né? Eu sempre digo isso. Muito obrigado por tudo. Vamos juntos para mais uma missão. Vai ser demais. A missão será próxima a Teófilo Otoni. Teófilo Otoni. Ou nomezinho difícil. Será em alguma cidadezinha por ali, por perto. Então, quem sabe, você que é da região, nos esbarra conosco por lá. Ok? A paz pela espada.